A gente começa o SBT Meio Dia de hoje com uma importante e ótima conquista na luta contra o câncer. Verdade. A Câmara dos Deputados e o DN aprovou ontem o projeto que permite a fabricação, distribuição e o uso da fosfoetanolamina. E é a forma sintética, mais conhecida como a pílula do câncer. A fosfoetanolamina foi desenvolvida pela Universidade de São Paulo, a USP, e distribuída durante anos. Desde novembro, o uso está suspenso no país. Apesar de diversos relatos de cura, ela não passou por testes científicos e não tem a eficácia comprovada. Por isso, não possui o registro na Agência Nacional de Vigilância Sanitária. O projeto de lei prevê que pacientes com um tumor maligno poderão usar a pílula desde que exista laudo médico que comprove a doença. O paciente ou seu representante legal terá ainda que assinar um termo de consentimento ou responsabilidade. O texto segue agora para a análise do Senado antes de ir à sanção presidencial. Pois bem, a pílula foi liberada antes de concluída as pesquisas, né, para o registro definitivo lá na Anvisa. E aqui no SBT Meio Dia conosco hoje o presidente da Associação dos Amigos e Pacientes de Câncer de Santa Catarina, João Vianney, e a advogada da associação, Flora Juliane Galvão. Boa tarde, obrigado pela visita. E é uma visita muito especial hoje, não é, Vianney? Essa exaustiva luta dos movimentos, como o da ASPAC, por exemplo, avançou mais um degrau numa luta que a sociedade vem travando já há bastante tempo. Vencida essa burocracia estatal, eu te pergunto o seguinte. O Instituto do Câncer agora começa, então, as pesquisas de fato, primeiramente com 10 pacientes, né? São grupos de 10 pacientes. A fósforo funciona realmente contra o câncer, Vianney? Bom dia a todos do SBT. A fósforo funciona. Eu me convenci disso a partir do momento que a gente esteve, nós das PAC estivemos em Florianópolis, num seminário que ocorreu ali na Assembleia Legislativa, e a gente dentro das PAC, a gente convive diariamente com diversos pacientes de câncer. Sim. E vimos depoimento de pacientes de câncer de pâncreas, que é um câncer extremamente agressivo, e a gente viu o relato desse paciente, paciente com 3 meses de vida, expectativa de 3 meses de vida dado pelo médico. Um ano e meio atrás foi dado esse prazo. Certo. Ele tomou a fosfoetanolamina, pesava 30 e poucos quilos, estava no final da vida. Tomou a fosfoetanolamina como o único medicamento, a única coisa que ele tinha em mãos. Faz um ano e meio atrás, estava lá dando depoimento, saudável, sem nenhum tipo de câncer constando mais nos exames dele. Você fala dessa melhora assim, sensível, né? A partir do momento que o paciente fez uso da substância. É possível nos dizer assim, que tipo de reação positiva a medicação já começa a provocar, por exemplo, num paciente que está num estado muito avançado da doença? Respiração, a sensação de bem-estar, como é que funciona? Os relatos de todos os pacientes que a gente tem falado e a gente tem conversado com bastante pacientes que tomaram a fosfoetanolamina, todos tiveram, a reação que eles tiveram ao medicamento sempre foi positiva. Além do que, o paciente de câncer, a gente pede para os deputados, senadores, que agora vão ter esse assunto em mão novamente para aprovar. O paciente de câncer vive muito da esperança e a fosfoetanolamina representa uma esperança. Então, não tirem isso da gente. A fosfoetanolamina pode ser a única esperança de continuar aí, a viver. Daqui para frente agora, com essa aprovação, né, já é um primeiro passo, né, nessa luta que vocês estão já faz bastante tempo. Como é que fica agora a aquisição do produto, por enquanto? Eu vou preferir que a doutora Flora depois fale sobre esse tema, porque eu não tenho conhecimento. Por favor, doutora, pode falar. Oi, bom dia a todos. Bom dia, doutora, bem-vinda. É um prazer estar aqui com vocês. E sobre a aprovação do Senado, né? Sobre a aprovação, na verdade, da Câmara dos Deputados, que ocorreu ontem à noite, eu acho super importante esclarecer que está, geralmente, causa um burburinho grande, uma especulação grande em torno de tudo isso. Importante esclarecer que foi um grande, valioso degrau que nós subimos aí na noite de ontem. Mas é importante ressaltar que esse degrau, ele é o começo, é o início da caminhada, né? Que temos ainda que sujeitar esse projeto de lei aos senadores, né, no Senado, e que o Senado ele vai funcionar como se fosse um grupo revisor desse projeto de lei que foi aprovado ontem pelos deputados. Eles podem, ao analisar esse projeto de lei apresentado, eles podem indicar alguma necessidade de emenda a esse projeto de lei, né? Se for determinado assim pela emenda desse projeto de lei, ele volta à Câmara dos Deputados para que os deputados analisem, né, se vão emendar ou não vão emendar. E se não houver essa emenda pelo Senado, vai direto para a presidente para que ela possa sancionar esse projeto de lei. Tá? É importante dizer que aprovado pela presidente, sancionado pela presidente,
o projeto de lei deve ser promulgado e ainda vai ficar sujeito ao vacatio legis, que é um prazo de 90 dias que a lei, que a Constituição prevê, né, para que essa lei efetivamente entre em vigor. E eu acho importante salientar uma coisa. Pois não. Esse projeto de lei, ele é um projeto de lei que foi feito pelo deputado Bolsonaro, né, Jair Bolsonaro, e ele limitou, é um projeto limitador para aquelas pessoas que não têm mais possibilidade de tratamento terapêutico convencional. Tá? Ela não é para todo mundo. Certo. Então, o que eu quero dizer com isso? Que ainda que nós consigamos evoluir nesse patamar, que já é uma imensa evolução, diga-se de passagem, nós vamos ter que continuar fazendo decisões judiciais até que isso se concretize. Pois não, mesmo para essas outras pessoas, né? Agradeço os seus esclarecimentos, e que são importantes, não é, Eugênio? Para que as pessoas não pensem assim, olha, a Câmara dos Deputados aprovou o projeto, agora o uso está liberado, gente, eu vou correr atrás e vou conseguir. Não é tem assim. Tem que ter cuidado, né? E tem que ter a luta e a aí, pressão, né? Também. Rapidinho, vale o registro de que pelo menos duas vezes, de âmbito nacional, no programa do Ratinho, ele fez pressão. Então, assim, parabéns realmente, parabéns, né, Vionê? Palmas, porque ele se engajou nessa campanha de forma nacional, no Brasil inteiro. Então, parabéns para ele e para todo mundo também. Você me permite, Dione, para encerrarmos aqui, Vianney, por isso, favor. A gente agradece, nós pacientes de câncer de Santa Catarina e do Brasil, agradecemos de joelhos o SBT Nacional e na pessoa do Ratinho, porque a partir do momento que o Ratinho entrou com a credibilidade dele, as coisas realmente começaram a andar e nós, pacientes de câncer, como eu disse, vivemos na esperança e a nossa esperança reavivou e nós estamos muito confiantes. O importante também é divulgar rapidamente, só para encerrar, que no dia 12, sábado, nós vamos ter uma manifestação aqui em Florianópolis, no Trapiche da Beira-Mar Norte, às 14 horas. E é super importante que todo mundo compareça, né, para fortalecer essa batalha. É uma batalha de alma, é uma batalha de coração. E convido a todos que estejam lá conosco. Doutora Juliane, muito obrigado. João Vianney, parabéns pelo trabalho de vocês. Boa obrigado. Sorte, conte conosco. Estamos sempre aqui à disposição no SBT Meio Dia e no SBT Santa Catarina também. Contem conosco, muito obrigada.